Ouça agora, meu irmão, você que está abatido com as lutas de ser um cristão. Seus joelhos calejados de tanto clamar ao Pai, ao Pai. Sua história não termina aqui, seu milagre vai se cumprir. Oh, vai, não desista, siga em frente, que a vitória chegará em suas mãos. Ele ouviu o seu clamor, suas lágrimas enxugou. Erga suas mãos, se prepare pra vencer. Não desista. Você foi ungido, escolhido para ser campeão. Creia na promessa pelo sangue que perdeu lá na cruz. Deus te escolheu pra fazer histórias, creia na promessa. Ele é fiel, sempre está contigo. Não perca, irmãos, sei do seu chamado, mas é Deus que garante tua vitória. Ele é Deus e cura, transforma e muda a história. Não olhe para trás, não perca jamais, pois o céu que preparou para você troféu de glória.